O carnaval está chegando, então eu e a Pietra resolvemos trazer aqui uma novidade para você, minha amiga, que é a saia de tule e tiara, um kitzinho muito lindo para você fazer aí para a criançada pular o seu carnaval. O dinheiro tá curto, a grana tá curta, então vamos fazer as nossas próprias fantasias. Essa é uma saia de tule muito fácil de fazer e uma tiarinha também. Não é bacana? Quer aprender? Então assista esse vídeo até o final. Oiê, minha amiga! Tudo bem com você? Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrito aqui no canal, minha amiga, para tudo, se inscreva, ative o sininho, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal. E se você ama artesanato como eu, você está no lugar certo. Então, esse é um grande motivo para você se inscrever agora. Combinado, minha amiga? E outra coisa, se você gostar da dica, gostar do passo a passo, deixa um like aqui pra mim, porque o like é muito importante. Com ele eu vou saber se você está gostando do conteúdo que eu trago aqui. Então, sempre que você gostar de alguma coisa que eu trago, deixa um like pra mim, tá bom, minha amiga? Muito bem. O material é bem simples. Vamos precisar de 7 metros de tule, isso mesmo, minha amiga. 7 metros, tá? E também 7 metros de fita número 5 de cetim, elástico desses largos, tá vendo? Que a gente usa pra colocar nas calças, nos shorts, e tesoura, somente isso, tá bom? É claro que vamos precisar de máquina de costura, tá? Se você não tiver, amiga, pode fazer à mão também. O tule, ele vem de fábrica, dobradinho, medindo 60 centímetros. Então, na verdade, ele é de 1,20 m, mas ele vem de comprimento, mas ele vem dobradinho assim, tá vendo, ó? Tá? Vamos pegar e vamos dobrar mais uma vez. Então, ele já vem dobradinho e vamos dobrar mais uma vez, vai ficar com 30 centímetros e 4 camadas de tule, certo? Muito bem, então dobramos ao meio. Agora nós vamos fazer uma costura nesse longo desses 7 metros, de mais ou menos uns 4 centímetros de distância, para a gente poder passar o elástico depois. Porque o elástico ele tem 2,5 centímetros, mais ou menos. Então vamos pôr 4 centímetros, tá? De espaço aqui para fazer a costura. Então essa costura, minha amiga, vai ser em toda a extensão dos 7 metros, tá? Na máquina de costura. Então eu já marquei aqui com alfinete as distâncias, tá vendo? Ó, para facilitar, para me guiar lá na máquina, tá? Então faça o mesmo, coloca o alfinete em todo o seu 7 metros de tule aí, tá? Nós vamos precisar fazer apenas duas costuras, que é essa aqui que nós estamos fazendo para passar elástico e depois a outra na fita, tá ok? Pronto, eu já fiz aqui uma boa parte das minhas marcações, eu tô continuando. É chatinha essa parte? É, minha amiga, mas vale a pena o resultado. Você viu que linda que ficou a saia de tule? Então vale a pena, olha. Então eu já fiz, agora eu vou para a máquina fazer a minha costura, tá? Em todos 7 metros, ok? Então você vai fazer o seu também. Olha, tá vendo, ó? É uma costura básica, reta, simples, pode ser feito à mão também. Vai dar trabalho? Vai dar trabalho, mas vale a pena, tá bom? Já fez a costurinha, agora vamos ver a medida que você quer. Eu quero 20 centímetros, porque essa sainha foi feita para a Pietra, ela tem um aninho. Então, da costura para baixo, você vai medir 20 centímetros e vai cortar, tá? Eu fui medindo e cortando, tá? Então, faça o mesmo. Se você quiser ir marcando com caneta ou um giz, alguma coisa, fique à vontade. Então, vai ver se deu tudo certo, ver se deu os 20 centímetros, confere muito bem. Agora nós vamos para a segunda costurinha, que é a fita de cetim em toda a extensão dos 7 metros também, tá? Apenas uma costurinha na beiradinha, dessa maneira aqui, ó. Tá vendo?
desse jeito, olha. Uma costura básica também, uma costura reta, que também pode ser feito à mão. Agora, para finalizar, nós vamos passar o elástico, que é bem simples. Eu usei aqui um alfinete de cabeça, tá vendo? Esse alfinete assim, ó, que fecha. E vou passar a medida do elástico. É de 45 centímetros, 48 centímetros. Eu cortei de 48 para não faltar, tá? Mas acho que 45, 40 para a pietra ficaria bom. Tá? Então você mede antes na cintura da criança ou na cintura, porque pode ser para adulto também essa saia, tá, amiga? Eu fiz aqui para Pietra, mas você pode fazer para um adulto, é só você medir o comprimento que você quer, tá? Como eu disse, para Pietra foi de 20 centímetros, mas você pode fazer de 30, 35, enfim, tá? Essa saia, ela é universal, você pode usar para qualquer idade. Combinado? E vamos passando o elástico, tá vendo? Eu vou passar ele em toda a extensão. Olha, já passei, vai ficar assim, tá vendo, ó? Agora é só você pegar a outra pontinha do elástico e dar uma e fazer uma outra costurinha, que é muito básica, tá? Só para segurar, ó, que também pode ser feito à mão. Ó, eu passei várias vezes para não ter erro. E agora é só ajeitar a sua saia. Vai arrumando, tá vendo? Espalhando bem o tule para ela ficar bem rodadinha, bem linda, tá? E aqui, ó, para arrematar, você vai costurar, ó, uma fita na outra, igual nós fizemos com elástico, apenas uma costurinha. Tá vendo, ó? Está pronta a nossa saia. Não é fácil, amiga? Muito fácil. É um pouquinho trabalhosa devido ao tule, mas olha o resultado. Que graça que ficou. Linda, né? Pra fazer um charminho, eu fiz um lacinho da mesma fita, tá vendo? Um lacinho bem básico, que você com certeza sabe fazer. E colei na parte da frente. Você escolhe o lado mais bonito, que tá mais cheinho, e cola o seu lacinho. Tá vendo, ó? Dá um charme total, né? Agora, eu achei muito simples, muito sem nada, resolvi colocar uns mini pompons que eu tinha aqui no meu ateliê, falei, vou utilizá-los. Aí eu comecei a colar com cola quente os pomponzinhos aleatoriamente na sainha e fui colando, só isso. E ficou realmente muito linda. Tenho certeza que a Pietra vai fazer sucesso pulando o carnaval esse ano, hein? Pode ter certeza. E aí a sua criançada também vai gostar, hein, amiga? Faça a sua e você pode fazer também para vender, hein? Faz o kitzinho, a sainha de tule e a tiarinha, que eu também vou ensinar aqui para você, tá bom? Olha que graça que ficou a saia. Tá vendo? Eu pus muito pompons. Aí você vai colocando, vai ajeitando, tá? Não tem segredo nenhum. E a saia já está pronta. Agora nós vamos aprender a fazer a tiara. Bom, vou dar uma pausa bem rapidinha aqui no passo a passo para deixar um recadinho para você e minha amiga iniciante, ou até mesmo uma artesã já avançada, profissional, que está com um grande problema com o seu estoque. Você está com o seu estoque abarroado, cheio de coisas lindas, maravilhosas que você faz, só que você não está conseguindo vender. Então, minha amiga, eu tenho a solução. Eu vou te dar um presente, que é um mini curso com 7 aulas com a Karine Otto de como vender o seu artesanato. Não é bacana, minha amiga? Muito bacana, porque ele é gratuito. Só que para você ganhar esse mini curso, você vai ter que assistir esse vídeo até o final, continuar assistindo o passo a passo, que lá eu vou te explicar como você vai ganhar o mini curso, combinado? Então, termine de assistir que eu te espero lá. Fazer a tiara é muito simples. Primeiro eu encapei ela com a mesma fita que eu usei na saia. Como eu disse, vamos fazer um kit, né? Então vamos fazer o conjuntinho combinando. Eu encapei, é bem simples, é só você fazer a pontinha, olha, tá vendo? Você pega um pedacinho de fita, cola na pontinha e vai passando a sua fita em toda a volta da sua tiara até o final. E no final você põe mais um pedacinho de fita para fazer o acabamento. E eu utilizei cola quente apenas no final, no começo e no final das pontinhas.
e envolve a fitinha, tá? Não tem segredo, já ensinei aqui no canal com mais detalhes, mas não tem segredo não, tá, amiga? Faz do jeito que eu tô falando que vai dar certo. Bom, a tiara já está encapada, já está pronta, tá vendo? Se você não quiser encapar, também fique à vontade, tá bom? Isso é apenas uma sugestão. Como é para brincar, pular carnaval, você não precisa encapar também, mas fica mais bonito. Bom, para fazer o lacinho é simples. Vamos precisar de um tule, pedaço de tule 40 centímetros por 40 centímetros. Vamos dobrar ao meio e dobrar novamente. Vai ficar assim, tá vendo? Ó. Agora vamos achar ao meio, assim, tá vendo? E agora, você vai levar uma ponta nessa marcação ao meio e outra ponta passando um pouco por cima, uns dois dedinhos, tá vendo? Ó. E agora, você vai fazer dessa maneira como se fosse um laço, porque é um laço, né? E você pode passar agulha e linha nesse momento. Eu, como eu tenho a linha mágica, eu utilizei a minha linha mágica. Mas você faça com agulha e linha aí, tá bom, amiga? E dá o acabamento, ó, arremate, ó, e vai ficar um laço bem lindo. Aí você vai colar ele na sua tiara, na posição que você quiser. Eu coloquei um pouquinho de lado, colei e fiz o acabamento com a fita também, tá? Assim, ó. Fácil, né, amiga? Muito fácil. Dá pra você fazer um montão e ganhar aquela graninha tão sonhada no final do mês, né? Bom, agora, feito isso, o que que eu fiz? Colei os pomponzinhos pra combinar com a saia de tule. Aí eu também fui colando com cola quente aleatoriamente os pomponzinhos. Somente isso. Quero convidar você, amiga, pra conhecer meu Instagram. Eu tinha um Instagram antigamente de quase 30 mil inscritos, aliás, seguidores, e eu fui hackeada. Estou começando do zero e eu quero contar com a sua ajuda. Vou deixar o link do meu Instagram aqui embaixo. Você vai gostar, porque tem muitas dicas lá, muitas sugestões para você inspirar aí no seu artesanato, tá? Vai lá, faz uma visitinha para me ajudar, tá bom? Então, continuando aqui, olha, tô colando os pomponzinhos, tá vendo? Aí, pra dar um detalhezinho, eu fiz um pomponzinho de lã, mini pompom, tá vendo? Ó, de lã, facinho, e colei no centro. Somente isso. Muito bacana, né? Bom, minha amiga, o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa um like aqui pra mim. Se você não é inscrita no canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos aqui. Eu tenho certeza que você não vai querer perder mais. Te espero no próximo vídeo. Então, minha amiga, não foi fácil esse passo a passo? Demais e muito bacana, né? Então é isso, faça e venda. Esse é o lema aqui do canal. Tudo que eu trago pra você, minha amiga, é pra você fazer e vender. É claro que se você quiser presentear, vai ser um presente muito bem recebido e eu tenho certeza que a pessoa vai amar, tá bom? Agora você deve estar perguntando, Debbie, cadê o mini curso que você prometeu? Simples, minha amiga, basta você clicar no link que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, é o link do meu WhatsApp, tá bom? É só você clicar, deixar o seu nome e dizer que veio do meu canal que eu te envio na hora. Caso demore um pouquinho, tenha um pouquinho de paciência, amiga, mas assim que eu ver a sua mensagem, eu envio pra você, tá bom? Então é isso, espero que você tenha gostado do passo a passo. Se gostou, não esquece do like, amiga. Não te custa nada. Pra mim ele é muito valioso, então deixa um like aqui pra mim e também os seus comentários. Eu amo, adoro responder. Então pode falar o que você quiser que eu vou responder, tá bom? Críticas, sugestões, opiniões, o que você quiser comentar. Se você gostou, se você não gostou, não importa. Eu vou te responder, tá bom? Então, um beijo no seu coração e eu te espero no próximo vídeo. Tchau!